The home of incubators fills the neonatal intensive care unit here in Fortaleza, Brazil. Each crib holds a tiny premature baby, like Alicia Maria, the daughter of Paula Nunes. Paula is not able to breastfeed her regularly. Without breast milk, her baby is vulnerable to illnesses like pneumonia and diarrhea. But luckily for Paula, there is a solution. Bete Nunes, a nurse from the hospital, is on a mission to collect breast milk from a mother who wants to donate. Temos programa de 0800 que é gratuito, onde as doadoras ligam, fazemos o cadastro e coletamos o leitinho domiciliar. Só o excedente. Ela amamenta seu bebê e o excesso que fica no seu peito, ela pode fazer esse gesto de amor, que é a doação. It's a life-saving contribution, giving breast milk to newborns whose mothers are unable to breastfeed. Ah, eu me sinto muito bem. Isso é bom para a autoestima da gente, né? Também saber que aquelas crianças que estão ali, com esse pouquinho de tempo que a gente tem que tira aqui para dar aquele leitinho, vai poder salvar a vida delas. After the house visit, Lydia's donation is taken to the nearest milk bank. Brazil is home to the largest network of human milk banks in the world, with over 210 milk banks across the country. The donor milk is sterilized, bottled, and classified before it's given to the babies in the neonatal unit. Pronto para consumo, e a gente separa eles pelas calorias, de acordo com a necessidade do bebê. Então esse leite aqui, que ele é mais calórico, ele a gente distribui para os bebês mais prematuros. This innovative program has been a successful venture for Brazil, helping reduce under 5 mortality rates with low-cost technology. Alicia Maria is one of the beneficiaries. Como a minha filha recebeu leitinho de outras mães do banco de leite, então quando eu tiver leite o suficiente para ela e para doar, eu quero fazer a mesma coisa. Brazil's breast milk banks are a sound investment in the future of the country, offering a high rate of return by giving health and survival to the smallest of its citizens.